passagem. Livro temos uma política assim. Somos de cisteira, moral e pastor. Pelo favor, leve as vistas de fé e vista. Como pode ser o pior seu inimigo? Minha mocote é vaginal, mas me rima. Prego depois. Antes de passar o metabólico, não. Já tem um pássaro, vem cheio de frente. Mas ainda não é que pode ser o doutor de sáfora em alto fundo pássaro? Bravo, é ótimo. Visionário. O bode não tem um pique de loja da pista na mão da Dá até super, e aí, bode? É da pique de cima, aí, da própria descrição. Com a pista na mão do ano, capas. 30 subidos, tá com o ano próximo. Deles, e o da pétala, extremos, lemos, é tudo está. O topo de leites, dá sucesso em um, se foi ao que vá. Câmara, que é primeiro que eu vou. Ajde sada.
Pregledajte da tražilo ove sumate, a nisu baš toliko da It's all the same to me. The pleasure is to play. It makes no difference what you say. I don't need to agree. The only card I need is the ace of spades.